Fala pessoal, tudo bem com vocês? Com mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu vou fazer o som da Ilha de Ar e mostrar algumas coisinhas aqui pra vocês, tá bom? Vamos lá, interativo mais 5 minutos. E vou mostrar bastante coisa aqui pra vocês, cara. Que eu fiz ontem à noite e eu fiz hoje. Eu fiz uma marata no elejado, porque se usa marata e pata peixe, eu consigo nome besta, raro ou normal. Agora eu vou fazer o pata peixe. Eu já tinha ele, só que eu tinha aqui um espetinho pra ele de ar. Coliseu. Aqui temos o geote. Bonito, né? Só que pra isso, eu não sei o que eu posso fazer, porque eu não quero ocupar espaço. Eu quero colocar meu marata. Vai dar pra eu colocar meu marata de qualquer forma. Mas acho que a geode normal vai ter que ficar. Algum motivo vai ter. Mano, acho que a geode vai. Se a geode normal vai ficar dentro. Que eu vou colocar alimenta até o nível 8, tá bom. Mano, a Jodiara é muito bonita. Maraca. E agora vamos pro pata-peixe. Rapaziada, eu fiz a geode, comecei a geode tá na loja, eu fiz quando tava. Só que como demorou bastante tempo, por isso que só cheguei lá agora. Vem com o pé de nada. Vem com o pé de nada. Então é pintinho pio e dá um sapo. Direitinho. Esperar um pouco que tirava bastante. É tipo um minhoque que tirava bastante. Esse aqui, quando põe dele enroscado, tem 2 cérebros mesmo. Rapaziada, a parte 2 das fadas vai demorar até um tempo, porque eu não quero melhorar agora, eu quero muito fazer o som da parte 2, que um cantorelo, eu deixei 2 aqui, porque não cabe espaço. Esse é bem caro. Rapaz, se a Ubibot ficar em promoção agora, eu consigo comprar ela. Assim, se for o... rapaziada, eu dou um corte de rapidão pra ver se para de travar. Para, velho. Ó. Eu esqueci de mostrar que eu fui lá na Ilha das Fadas também. O inchador fiz aqui na Ilha de Luz, aqui legal. Vou vender ele. Ele não vai fazer sulfo. Alguma coisa assim. Tipo crumbete, não lembro o nome. Deu 8 horas, acho que não veio. Acho que provavelmente tem que dar 15 horas, 16. Fiz o tarta-paz de primeira. Tô muito feliz, cara. Eu gosto bastante do tarta-paz e do enxador. Agora vou mostrar aqui na Ilha do Zub Cachorros. Ei, trachou meu júlio, viu?
Toda vez que eu entro no YouTube, Clash of Blade me jogo trash, não sei porquê. Wobblins, wake up the wobblins. Wake up the wobblins, wake up the wobblins. Wake up the wobblins, wake up the Aí vai ter uma ideia, wobblins. vocês vão ver que vai estar lá. Tem o Energizo. Esse bicho aqui que eu esqueci o nome. Ele é bem fácil até. É 3 de cada bicho, tirando 2. Tem 2 de Tomaraki e o Esponja. É fácil, tirei mais de carapaça. Dá pra energizar de boa. Aí vai ter um Anzo, tá? É bem fácil, só fazer uma de outro elemento, é bem de boa. Ah, esse aqui é o Stargo, lembra? Stargo. E tem o Gritema. Então 2 bate carapaça, 6 adultos, 6 esponja e 6 de coisa, é bem fácil. E também tem... Por enquanto eu não vou fazer a farm, eu vou focar no bicho. Mano, esse tambão, cara, eu acho difícil não. Vou ser bem sincero. Nessa fase que eu tô, dá pra energizar. Será que eu consigo? Não sei, né? Wake up the wobblins, wake up the wobblins. Mas deixa eu Wake up estudar. the wobblins, wake up the wobblins. Talvez no próximo vídeo eu coloque o tampão. Wake up the wobblins. Wake up Querer the wobblins, wake up the putilo wobblins. vai ter que esperar um pouco. Porque ele é 5, que já é 5 bichos lá. O Giger talvez também tenha que esperar um pouco. Semana 5 precisa uma certa quantidade de lance de qualquer elemento, acho. Eu tô empenhando. Ah, o empenho. Muda por travar muito, rapaziada. Que às vezes trava. Eu não sei se quando o iPhone tá quente. Nunca vou fazer lá que tá quente. Mas. Começar com o mamutinho? Vamos lá. Mamutinho. Eu gosto bastante de Mamutinho nessa ilha. Ele tem um som legal. Vamos lá. Será que eu peguei o time? É, ficou atrasado, vamos ter que fazer de novo. Eu ainda acho que ficou atrasado, mas como com preguiça de gravar muito, velho. É, com certeza. Mano, eu quero ver como é que eu vou fazer esse golpe, velho. Ai, meu Deus. Eu vou fazer dentro rosado. Duia. É o Duia que eu... Parou. O cabeçadora é básico, nem preciso ouvir. Ficou horrível, mas tá tudo bem, gente. Boa. Parou. Eu não tô escutando quase nada, que nem o último vídeo. Então, tem um... Vai! Não ficou estourado. Não, ficou horrível.
Você deve estar aí do outro lado da tela, deve estar... Baroa. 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 Eu vou ter que escutar no vídeo porque não escuto nada. Ó, o Tamartron, eu já fiz o som dele, eu sei como é que é. Vamos lá. O riff vai ser meio difícil. Vamos lá. Como é que ficou? Não. Ai, vamos pra faixa 2. Eu amo o riff, velho. Terceira faixa, para mim, a segunda e a terceira é a melhor faixa que tem. Monstro instrumental vai ser um pouco difícil, né? Com o riff, mas tá bom. Wow. Wow, wow, wow. Beleza. Wow, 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 wow. Uau. Wow. Uau. Wow, wow, Uau, wow. uau. Deixa eu já botar os aqui pra rua. Baroa. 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 Rua. Mano, eu sei golpe, velho. Baroa. Sei que eu podia fazer, velho. Opa, boca. Tiririp. Eu sei como é que faz isso, galera. Não! Não! Peraí. Vamos estudar até melhor. Aí, calma aí. Tiriri. Tiriri. Tirita. Tiriri. Odds. Eu já imagino. O de odds nem o normal é o raro. Seria legal se o de odds normal e o raro mudassem, sei lá, outros monstros também. Deixa eu escutar de novo aqui, né? Tá, beleza, vamos olhar assim na faixa. Fácil também. Acho que a terceira faixa, se não me engano, ele só bate os pés. É. Bati aqui no meu joelho pra ver se tá um som também. Batida. Beleza. Mano, pra mim é o melhor mítico do jogo. Mano, é o meu mítico favorito, se eu ver outra vez, cara. Que maravilha. Que maravilha. Vamos escutar isso aqui, ó.
Lolola, flololi. Ai, meu Deus, mano, com certeza todos os mundos ficou tudo atrasado. Lololi, lolo. Mano, amei, cara. Nota professor Girafales. Eu não tô escutando nada, vocês estão escutando, tá? Mas é que assim, não quero... Ontem eu não escuto, eu tô gravando um vídeo, porque eu não quero saber, eu com certeza ficou ruim. Se vocês estiverem escutando e não tiver e não quer escutar, eu estou galejando. Vocês podem procurar o vídeo e ir pro outro monstro que eu vou correr e fazer o bibote. Vocês vão ver que eu vou conseguir meu primeiro bibote. Vocês vão ver. Hey nana, hey nana, hey nana, hey na. Hey, low. Eu sou muito bom em fazer som de bibote, vocês não estão ligados? Eu não vou fazer agora, mas tem um descobrir que eu não tenho um. Hey nana, hey nana, hey nana, hey na. Hey, low. Grosseira voz. Low. Não tá gravando. Que bom. Ainda não começa a gravar. Serei brother também, só fazer beatbox. Easy. Eu acho. Vamos ver como é que ficou. Bom, rapaz, aqui uma canela etérea para ver como é que ficou. Ai, meu Deus, cara. Será que ficou bom? Boa. Baroa. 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 Boa. Baroa. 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 La la la. Tiriri. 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 La la la. Tiriri. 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 Hey, low. Hey, nana, hey, nana, hey, nana, hey. Opa, eu fiquei igualzinho. Hey, low. Hey, low. Hey, aí o gostado. Não esquece de comentar como que eu faço, tá? O vídeo eu vou deixar aí na tela. Pra vocês decidirem. Então é isso. O vídeo vai ser um pouco atrasado, tá? Eu ainda tenho que editar essas coisas. Mas eu espero que vocês tenham gostado. Devia ter filmado isso aqui. Estava fazendo outras coisas. É isso, rapaziada. Falou e fui.